Olá novamente, eu sou Pedro Daher e no episódio anterior, eu e meu camarada Caio Barroso começamos nossa incrível jornada de 120 quilômetros, saindo do Porto em direção a Coimbra. Ao longo do caminho, cruzamos cidades e vilarejos e sempre acolhidos pela generosidade das pessoas que encontramos. Na metade do caminho, encontramos nosso repouso graças aos solidários Corpo de Bombeiros de Águeda. Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Águeda. Mas a jornada está longe de terminar. Ainda tem muito caminho pela frente. E essa viagem tem sido realmente transformadora para ambos. E agora, sem mais enrolação, espero que vocês desfrutem dessa reta final, tanto quanto nós. E agora mais um dia, saindo daqui do Corpo de Bombeiros de Águeda e indo caminhar até Meialhada, nosso penúltimo destino antes de chegar em Coimbra. A gente comendo aqui em alguma manifestação que não dá pra ler as placas. Punição exemplar para as ações de bullying. Olha lá, estou vendo a gente filmando, então viraram a placa. Ah. E olha que interessante, encontramos esse azulejo aqui, né, com o símbolo de Águeda na frente. Com certeza isso aqui deve ser o quê? É uma grande freguesia, não, uma grande freguesia e outras pequenas repartições administrativas internas da freguesia de Águeda. E é muito interessante, porque Águeda é onde nós estamos agora e nós passamos por Agadão, por Águeda de Baixo, por Águeda de Cima, por Águeda é aqui. É... Onde da Ribeira, Vilas de Fermentelos passamos, Espinhel, esse do Volga eu lembro, esses dois aqui eu não lembro não. Bem-vindos à cidade de Mogors. Bem-vindo todos e todas à cidade de Mogofores. Mal chegamos, já estamos de saída. E é sempre aquele pique de cidade fantasma, com aquela frase do onde caralhos estamos. E tu não vê ninguém na rua. Só passou o único táxi, a única forma de vida que a gente acabou de ver aqui. O céuzinho tá cinza, então a gente não pode ficar de lero-lero. Porque senão, meu amigo, se a gente estiver no meio da estrada e cair um chuvisquinho, fodeu. Maluco, tipo, olha essa porra aqui. Olha o pique de casa assombrada. Ali é o portãozinho. Era pra ser o portãozinho de entrada. É o portão, é só se esforçar. É, é só se esforçar. Olha esse vento do demônio! Moleque, eu não quero estragar aí a festa da semana. Eu acho que estamos real, sem sacanagem. Vai começar a chover daqui a alguns minutos. É, que maravilha! Agora eu tô triste. Ah, merda! Começou a chover. E a gente veio pra dentro, debaixo de uma casa. E a gente tá tentando não fazer barulho, porque, né, vai que o dono da casa fica puto. Agora a gente vai ver como é que a gente vai fazer com essa chuva. A chuva foi muito rápida, foi aquela garoa bem rapidinha. Era até o que a gente já esperava. É. Paramos no meio da estrada, nessa sacada aqui. E a única coisa que a gente sabe sobre essa pessoa que, sem querer, nos ajudou muito, é que o nome dela é Sara, que tá escrito ali. Obrigado, Sara, dona dessa casa. Ajudou muito. Eu vou andar por aqui. Melhor por aqui do que por ali. Não estou querendo ser atropelado, pois. Ai, meu Deus do céu. Olha o cara brincando no videogame. E olha lá, vendas da pedreira. Estamos saindo aqui agora. Eu nem sabia que a gente tinha entrado aqui. Tchau.
Já esqueci. Foi muito bom enquanto durou. E seguimos. Cadê o brinquedo? Olha o brinquedo ali. Olha o brinquedo. Ih, mas caralho, olha lá. A Assembleia de Deus é ali, a casa é no mesmo terreno. Aquela ali é a casa do pastor? Caralho! E o pastor tá vivendo bem. Esses dízimos estão a valer. Parece que vai chover e a gente vai se esconder aqui embaixo de uma lojinha de fruta. A gente encontrou esse lugar a 2.5 km. Ai, tá aberto, graças a Deus. Ó o melão, aproveite. Fruto da época. Morango de Santo André. É, mané, não sei se dá pra ver não. Mas tem chuva vindo. Fudeu. Vou me esconder aqui que logo logo vai vir chuvinha e tá frio pra dedéu. Decidimos ir aproveitar que a chuva deu uma parada. E eu adorei que você falou que a gente escolheu seguir caminho. Olha pra trás. A gente percebeu que se a gente ficar parando toda a garoazinha que passar, a gente vai pegar o chefão. É, então. É isso mesmo. Aqui é corrida contra a chuva, mané. Corrida contra a chuva. Falta 3,6 quilômetros ainda, tá de boa. Isso aí dá tipo 40 minutos de caminhada no pace que a gente tá. E a gente não pode pensar muito não, porque senão a chuva vem e aí fudeu. Apertou muito. Pera. Meu Deus, Dar, apertou muito. Ai. Ai. Agora o negócio. Apertou real. Agora, vamos lá no Virgílio dos Leitões. Obrigado. Vamos. Puta que pariu. Ok. A gente faz aqui, monta acabamentozinho aqui, espera ela parar, assim que ela parar a gente parte. Mas assim, não é enrolação, não é vamos ver 10 minutos não, é parou, vambora. Faltam 2 km, ou até menos. Ipanema é tão legal, meu pai é general. Foda-se, Brau. 1 km! E 21 pra Coimbra! É amanhã! Vamos! Bora lá! Agora Coimbra! Diretão! Não! Ah, calma! Vamos descansar primeiro, gajo! Muito obrigado. Depois de amanhã deixam a chave.
em cima desse escritório, tá bem? Tudo bem. Muito obrigado. Muito obrigado. Ah. Obrigado. A chave tá onde? Você falou? Deixar a chave na portaria amanhã lá em cima. Ah, tá. Caiu. Caiu. Hoje eu vou lhe fazer um homem. Hoje eu vou lhe fazer um homem. Você vai ver. Alô? Som? É, eu deixei a narração de lado pra vocês aproveitarem como a gente enfrentou essa estrada chuvosa. Mas agora é um novo dia. A chuva se foi, o sol raiou e seguimos a nossa caminhada. Claro, a gente parou pra um café da manhã e olha só que coisa, né? Acabamos encontrando uma surpresinha mais que inusitada em meio amealhada. Cara, tudo bom? Eu tô pensando, mano, será que é esse cara, mano? Não é possível. Aí eu olhei a GoPro e entregou. Pô, a GoPro. Mas satisfação, mano. Satisfação, mano. Tamo junto, valeu. Caraca. Então, nós encontramos um seguidor, o Pedro, pelo caminho. E ele nos falou que esse tempo inteiro de caminhada, quando nós estamos nas nacionais, que são grandes avenidas aqui, nós precisamos andar de colete. E a gente não andou. Senão, a gente é multado. É. Não é nem que a gente tem risco de atropelamento, a gente é multado. A gente é multado, é uma multa cara. Portanto, como vimos no mapa, descobrimos que a nacional termina em 5, 10 quilômetros. Eita. Então vamos ter que pegar uma caroninha até Sargento Mor. E de lá. Ah, o queridão aí. É um querido que salvou a gente. Rapaz. Oh, essa viagem tá sendo viagem de salvamentos. Então dos últimos 23, 25 quilômetros que faltam. Faltam 23, né? É, por aí. Dos últimos 23 nós iremos andar uns... uns 10. Então, mais. 7. Que 7, né? 12? Ah, vamos ver. 5 quilômetros. Que 5, gente? É, Sargento Mor não é tipo... Sargento Mor é 12? É 5 quilômetros. Nossa, então vai estar pertinho. Que isso? Ah, bora. Porque Ira já é Coimbra. Então. É. Ah, então, então vai ser um final que a gente vai andar bem menos. É, o finalzinho anda menos, mas comparado com o que a gente já andou... Pô, verdade. É aqui pro pai. Vai lá. Então são 12 quilômetros. Ih, rapaz, é, tá ótimo. E caminhada. É bem menos do que a gente andou. Pessoal, com colete. É 150 euros. É esse colete que a gente deveria ir. A multa é de 150 euros. 150 euros. Polícia acabou de passar aqui na rotatória. E eu não sei como, num dia inteiro... Mano, esse colete é 2 euros. É, o colete é 2 euros. E eu não sei da onde, que como em nenhum momento da nossa caminhada, nós não vimos uma polícia. E eu e o Dar, a gente tava até comentando isso, que nós já vimos ambulância, nós já vimos uma porrada de coisa. A gente não viu polícia. Simples assim. Muita cagada. Muita cagada. Agora que a gente tá andando o quê? Já andamos, pô, já andamos 5 km já. E 150 euros é na hora. É. É na hora ali. Toma. Você vai pagar agora. Senão, irmão. Eu com 150 euros. Vou fazer o quê pro cara? Com muita sorte, então? Nossa Senhora. Lucas, muito mano, obrigado. Muito obrigado, satisfação demais. É nóis, ainda mano. Poder ajudar ainda por cima é melhor ainda. Chupou muito, cara. Só de pensar na multa de 150 aí. Nossa senhora, eu tô aliviado. Claro. Rapaz. E também, né, 10 km de caminhada, a perna nunca... Ajuda, né? Mas você já tá mais próximo. Já estamos mais próximo, valeu, meu querido. Valeu. Mais satisfação. Muito obrigado. Volte bem, tem um bom fute aí pra você. Bom futebol. Boa vida também aqui em Portugal. Boa vida, boa sorte pra você. Valeu. Encontramos uma outra peregrina também que está indo a Coimbra. Que é a Adelinda, que está indo para lá também. E ela é da África do Sul. E olha lá, caminho de Santiago, para aquele lado. Isso aí vai ficar pra uma próxima.
Drone já está ligado, meu amigo. Coloque no chão. Colocar voz aí. Agora a gente coloca essas duas pecinhas aqui. E ó. E ele voa. Ah, do cartão. Vai. Que fofa. A gente só encontra pessoas incríveis. É impressionante. Realmente era um negócio impressionante. As pessoas que a gente encontrava no caminho eram pessoas incríveis. A gente já tava saindo de... Teve essa dancinha babaca aí. A gente tava saindo já de Sargento Mor e cada vez mais nos aproximávamos do nosso destino final, que era a cidade de Coimbra. Ah, e essa setinha amarela e azul representa o caminho de Santiago de Compostela e o de Fátima. E esse caminho realmente era bem famoso pelos peregrinos. E falando em caminho, essa estrada aí se dividiu em duas. E a gente achou que não seria tão legal os dois irem por apenas um único caminho. É, tá, na verdade a ideia foi minha e a gente poderia facilmente se perder um do outro. A gente se encontra. Tchau. Tchau. Demorou 115 quilômetros pra eu e Dar a gente olhar um pro outro e falar: eu quero por um caminho, você quer ir por outro? Tá bom. Vai lá, a gente se encontra lá na frente. Ai, ai, ai. Faltam 7 km para finalmente chegar em Coimbra. Pela primeira vez na viagem, a gente se separou. Ele foi por um caminho. Eu vou ver se eu pego um outro. Eu só escalei o bagulho porque ali a estrada tá ali. Aí eu só escalei essa montanhazinha. E o caminho tá aqui, ó. Agora é só seguir por aqui. É, Caio, você vai perder a oportunidade de andar entre essas árvores que eu não sei de que fruta que é. Olá, senhor. O senhor também está peregrinando? Digas. Hã? Olá, prazer. Prazer, boa tarde. Está a peregrinar? Estou aí para Coimbra. Que beleza. Estás indo para onde? Ah, estou indo para Coimbra também, veja. Verdade, coincidência. Obrigado. Verdade. Muito obrigado. Tá? Obrigado. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Uhul. Garrafinha cheia. Ha ha!
A torre da Universidade de Direito. É isso mesmo. Depois de quilômetros e quilômetros de caminhada, finalmente chegamos a Coimbra. Depois de um tempo, assim que chegamos, eu e Caio nos resolvemos separar mais uma vez. O motivo? Bom, ele tinha uma casa para visitar que era a antiga morada que ele vivia quando estudava em Portugal, mas isso vocês vão ver no vídeo dele. E enquanto isso acontecia, eu fui explorar a cidade. O Caio escolheu Coimbra como destino final justamente por ser esse lugar onde ele viveu e estudou, então havia sim esse sentimento nostálgico para ele. Mas para mim, não. Eu nunca sequer havia pisado em Coimbra antes. Aquela para mim era só mais uma cidade. E tava tudo bem, eu entendi que não era obrigatório ter aquela conexão enraizada por anos para ter uma razão de estar ali. Ao mesmo tempo que, sem perceber, eu fui semeando nessa terrinha o que um dia, quem sabe, possa se tornar raízes e me traga de volta para cá. Senhoras e senhores, o Marco Zero de Coimbra, a jornada está completa. Eu acho que inevitavelmente eu caio naquele velho clichê de livro. O verdadeiro Portugal são os amigos que fizemos no caminho. E fizemos, hein? Ah, se fizemos. Portugal me ensinou muita coisa. É um país que é sempre noticiado como um destilador de ódio contra os brasileiros, o que em parte não é mentira, mas que não representa toda essa nação. Eu agradeço imensamente a todos os cidadãos portugueses que estiveram presentes nessa nossa jornada. Foi uma caminhada exaustiva, intensa e até um pouco dolorosa. E valeu a pena? Tudo vale a pena, se a alma não é pequena.